Uma boa noite a todos os irmãos que estão conosco, ligadinhos aí no canal da Igreja UNASP São Paulo, ou Igreja Adventista do UNASP de São Paulo, ou no Rodrigo Silva Arqueologia, ou através do Facebook. Que o Espírito Santo esteja com você em qualquer lugar que você esteja nesse momento. E também, para nós Adventistas do sétimo dia, depois do pôr do sol de sexta-feira, já começa o sábado, o Shabat. Então nós desejamos um feliz sábado para você e sua família, um Shabbat Shalom para quem for judeu, e que a graça de Deus esteja com todos, tá bem? Pessoal, eu gostaria de começar o meu sermão hoje. Hoje vai ser um assunto bem difícil de lidar, de falar sobre ele. É sobre o tempo de angústia e o fechamento da porta da graça. Você vai ver aí no seu vídeo o tema de hoje, o fechamento da porta da graça, porque a oportunidade é hoje. E eu já começo a introdução desse sermão aqui falando algo para vocês. Eu recebi muitas mensagens de amigos, de colegas. Acho que já pode tirar já o tema e voltar para mim aqui. De muitos amigos dizendo, preocupados: olha, você ontem no sermão foi bem duro. Como é que você vai reagir? Está preparado até para as pauladas que vão vir? Vão vir muita paulada. E principalmente alguns conhecendo que quem lida com o problema da depressão, às vezes pode até ter uma recaída devido a alguma lacração que vem aí, mas eu pensei bem, orei. E se a gente tem convicção da verdade que você está falando em Cristo, você não pode ter medo das consequências. Você tem que pedir a Deus para que o seu lado humano não atrapalhe a mensagem que você está transmitindo, mas não ter medo das consequências. É interessante que a escritora Ellen White fala de um momento chamado de pequeno tempo de angústia, em que o remanescente fiel, ao pregar a mensagem e ver o resultado que essa mensagem trará de perseguição, de afronta, de tortura, de desentendimento, esse remanescente ficará angustiado e se questionará emocionalmente: será que nós não fomos duros demais na mensagem que nós transmitimos? Será que nós não apertamos demais? Talvez deveríamos ter sido um pouco menos duros. Ora, se esse remanescente vai ter este sentimento na hora que a mensagem for dada e a reação vier contra eles, por que eu tenho que temer algo que pode acontecer hoje, que, em outras palavras, pode ser um treinamento para o que está por vir? Mas eu tenho uma boa notícia para você ao falar sobre o fechamento da porta da graça e esse tempo de angústia que nos aguarda. Na verdade, é uma boa notícia sobre o tempo de angústia. Em primeiro lugar, porque você não estará sozinho. Deus enviará os anjos para proteger você. Em segundo lugar, você estará em meio ao povo de Deus. E se você tem medo desse tempo de angústia, deixe-me dizer que você é apenas humano. Eu confesso que há, não em contradição, mas admitindo o meu lado humano, perante o que eu acabei de falar aqui agora, nesse exato momento, eu várias vezes já perguntei a Deus: Senhor, será que eu estou pronto para a última crise que aguarda o teu povo? Será que eu estou preparado para a reação à mensagem que o Senhor quer que eu pregue? Será que eu estou preparado para enfrentar a perseguição do anticristo? Eu não tenho vergonha de dizer para vocês isso aqui, sabe por quê? Um pouco antes de eu subir para pregar, uma irmã veio falar comigo assim: olha, eu quero agradecer pelos vídeos que você tem publicado semanalmente lá no Rodrigo Silva Arqueologia, eu acompanho todos, você filma com a sua biblioteca no fundo ali, e eu quero destacar uma coisa. Você fala ali tão de ser humano para ser humano, e às vezes o que nós ovelhas precisamos é que os pregadores desçam um pouco do púlpito e se pareçam conosco. Eu louvei a Deus pelo testemunho dessa irmã. Sabe por quê? Numa das noites eu preguei sobre o que Deus fez quando estava no alto do Sinai. Ele desceu do Sinai e falou com Moisés: Moisés, faça um tabernáculo para que eu possa comer, viver e morar no meio do povo. Deus desceu do Sinai da glória dele. E esse ato de descer do Sinai foi mais emblemático ainda, quando esse Deus se fez carne
e habitou no meio de nós, sentindo as nossas dores, os nossos medos, as nossas frustrações. Imagino que é passar a noite inteira orando a Deus para que o Espírito Santo o guie na escolha dos 12 apóstolos e entre eles aparecer um Judas Iscariotes. Eu sei que teologicamente tem uma questão se Jesus realmente chamou Judas ou apenas o aceitou. O fato é que Judas estava ali e numa das vezes Jesus falou: não vos chamei em número de 12. Sabe você quando ora tanto a Deus pedindo um sinal, se você deveria fazer aquela faculdade, ir por aquele emprego, e Deus parece responder tudo positivamente e na hora H dá errado? Jesus passou a noite toda em comunhão com o Pai, e algo na escolha dele, humanamente falando, saiu errado, veio Judas. Já parou para pensar nisso? Ele sofreu as nossas dores. Tem um livro muito fantástico que eu sugiro você que leia, Por que Tenho Medo de Dizer Quem Eu Sou? Se eu não me engano, eu tenho que conferir, acho que é de Eric Froome esse livro, eu não estou com certeza absoluta se é de Eric Froome, mas o título é esse. Já li há muitos anos esse livro, Por que Tenho Medo de Dizer Quem Eu Sou? A essência do livro é que todos nós nos sentimos tão pequenos, e esse livro até explica o porquê da arrogância de alguns. A arrogância dele, na verdade, é apenas uma forma de mascarar o quão pequenininho ele se sente. Ele se sente tão pequeno que a maneira que ele tem de esconder a pequenez dele é sendo arrogante, ou apontando o erro do outro, porque assim o dele fica escondido. Então nós nos escondemos atrás de capas, photoshops, das fotos de internet, das coisas todas, porque eu tenho medo de dizer quem eu sou. Porque se você souber quem eu sou, você não vai gostar de mim, porque nem eu mesmo gosto de mim. Então eu me escondo atrás de maquiagem sobre maquiagem. E eu admito para os irmãos, como é difícil para você que é conhecido, que tem um programa na TV, não se permitir ser confundido com o personagem. E às vezes se esconder atrás do currículo vitae, através do Lattes. Eu fiz uma menção, é verdade, ontem, que eu tenho 2 doutorados e que eu não precisaria da igreja para me sustentar, mas não foi numa situação de arrogância, foi numa situação de responder àqueles que podem achar que a minha mensagem é apenas para ficar bem com a liderança da igreja, que eu estou vendido à organização. Foi nesse sentido que eu dei aquele exemplo. Mas tirando isso, eu sei que talvez o que vai mais me aproximar de você não é o currículo Lattes, não é o título. É você saber que o pregador tem a coragem de admitir, perante milhares que estão agora ligados conosco, que eu ainda luto com a depressão. Eu não tenho vergonha de dizer isso. Eu não vou ser arrogante ao ponto de dizer que as lacrações que virão sobre um vídeo que eu coloco, ou um post no Instagram, que não me afetam. Lacradores, parabéns, vocês conseguem o objetivo, porque me afetam. Dói. E confesso perante todos uma grande dificuldade que eu tenho. Eu luto todos os dias com isso. De às vezes anular 1.000 incentivos por causa de uma lacração. É o meu defeito. Eu fico com raiva de mim por causa disso. É o meu espinho na carne. Mas eu peço força a Deus. E é esse Rodrigo que admite para você os seus problemas emocionais, que quando estuda a escatologia, que é a doutrina dos últimos tempos, e sabe o que vai acontecer com o povo de Deus e com essa terra, no chamado tempo da angústia de Jacó, eu confesso que tenho medo. E eu vou mostrar a você nessa noite por que eu tenho medo. Eu vou mostrar textos que talvez vão arrepiar você. Mas mesmo com medo, eu tenho uma palavra de conforto para dar para você, de esperança. E a minha mão trêmula para se unir à sua. Só para te dizer, você está com medo? O pregador também está. Mas se Jesus falou para ficarmos firmes nele, que ele vai cumprir a promessa, vamos ficar firmes com ele. Eu não estou aqui para apresentar para você a imagem de um super-herói. Eu estou aqui para apresentar a imagem de um pecador frágil como você, que quer ir para o céu.
e que precisa dos irmãos. Eu preciso dos meus irmãos. É essa a essência. É por isso que eu defendo tanto essa igreja. Não é por questão de CNPJ, de comodismo, de politicamente correto. É porque são os meus irmãos. Ai de mim se não fossem os meus irmãos. Eu vou contar uma coisa para você. Eu pedi uma lista que não chegou até mim. Ao vivo é assim que se faz. Eu pedi a lista de todo mundo do marketing que está agora arrancando os cabelos aí para que tudo saia perfeito para você. Não tem aqui nenhum profissional de televisão pago. São voluntários da igreja que vão se revezando para fazer o corte. Quando eu entrei, um até brincou: olha, pastor, ela aqui vai fazer o corte de você, viu? Vai ficar tremendo agora na hora de fazer o corte. Os que cantam, ainda que tenham uma voz bonita e trabalhada, não são cantores profissionais no sentido que estão cobrando cachê para estar aqui. Não. Os câmeras que estão agora me filmando não são câmeras da Record TV, da Rede Globo, ou dos melhores cineastas de Hollywood ou do Netflix. São irmãos que aprendem a operar a câmera e estão aqui. Uma vez eu dei um estudo bíblico para um homem que hoje já faleceu e que ele era ateu quando eu comecei a estudar a Bíblia com ele e se converteu a Jesus durante os estudos. Estava se preparando para batizar, mas morreu antes que isso pudesse se realizar. O seu nome, Peter Gasten. Se você colocar na internet, você vai descobrir quem é. Um dos maiores iluminadores do Brasil. Tanto que quando ele morreu, saiu no Jornal Nacional, no Globo, a notícia: morreu o mago das luzes. Alemão. Quando ele veio estudar a Bíblia comigo, ateu, a primeira coisa que ele falou é o seguinte: eu quero um mapa e um atlas. Eu quero um atlas e uma linha cronológica da Bíblia. E falava muito de Schopenhauer. E uma vez que eu levei o Peter à igreja, eu tive duas situações interessantes com ele. Uma, quando eu levei à igreja pequenininha, lá em Areal, no Rio de Janeiro. Eu ia pregar e tinha uma irmã passando a lição de escola sabatina. Ele falou: ela é a pastora da igreja? Eu falei: não, uma irmã passando a lição. E tinha um outro cantando: e aquele é pastor? Não. Eu falei: o pastor não está aqui hoje, eu que vou pregar. Ele falou: mas todo mundo participando sem nenhum pastor? Eu falei: exatamente, na igreja adventista é assim, todo mundo participa. O púlpito é ocupado pela mulher, pelo juvenil, pelo homem, pelo adulto, pela criança, pelo idoso, pelo leigo. É lógico que numa igreja grande como esta aqui, é mais difícil ter oportunidade de púlpitos. Mas numa igreja local, quem se lembra, durante a semana eu expliquei o que é distrital para os adventistas, o pastor cuida às vezes de 10, 15 igrejas, 12 igrejas, ele não é no presente. Então quem cuida da igreja na ausência dele é um ancião, é um líder, tem escala de pregação. O meu primeiro sermão na igreja, eu tinha 14 anos, e o Peter falou algo que nunca mais eu esqueci. Ele falou: vocês têm aqui a democracia da liturgia. Eu falei: é isto mesmo. Já que se fala tanto em inclusão hoje, que é maior inclusão do que esta? Quando o NASP tem um coral cantando aqui à frente, e o pastor Douglas sabe disso, porque não é o primeiro internato que ele trabalha, quando eu conheci ele trabalhava no outro NASP lá de Engenheiro Coelho. Depois de lá ele foi para outro canto, fez doutorado, foi para o sul do país, cuidou do... e voltou para São Paulo de novo para ser diretor de escola. Quando você tem um coral bonito cantando aqui à frente, naquele coral tem o filho de um mega empresário riquíssimo e a filha de uma lavadeira, todo mundo cantando juntinho ali do mesmo jeito. No desbravador está lá o filho do empresário riquíssimo e o filho da lavadeira e o filho da pessoa que está até desempregado, todo mundo junto ali. Todo mundo participa. Não estou querendo enfeitar a realidade para você. Na igreja também tem problemas. E se eu estou falando para alguém que fala que não quer vir para a igreja porque tem muita gente com defeitos aqui, venha, tem espaço para mais dois, três, quatro. Se você não quer vir porque tem gente hipócrita, venha, tem espaço para mais gente. Não enxergue a realidade com óculos cor-de-rosa. Tem problemas muito sérios aqui, isso é um hospital. Mas esse hospital também tem cura. E se você está assistindo alguém hoje aqui, eu sou um produto da igreja adventista do sétimo dia. Não tenho nenhum parente adventista. Paguei pesado um preço para vir para essa igreja. Fui expulso de casa, humilhado, tive que dormir de favor na casa dos irmãos. E eu vou falar agora que essa igreja não presta. O que eu faço com o irmão que me deu abrigo, que me deu abrigo quando a minha família me botou na rua? O que eu faço com aquela irmã que chegava todo dia lá com a pasta de dente? O que eu faço com aquela irmã piedosa, semi-analfabeta,
que todo sábado está lá certinho na igreja e todo final do mês ela está dando o dízimo dela na igreja. Se eu falar que a igreja não presta, eu estou falando que aquela irmã não presta. Esse é o povo de Deus, e é contra esse povo de Deus que o diabo está se levantando. E uma grave crise aguarda o povo de Deus. E a lista que não veio é justamente todo mundo que está atuando, mas eu quero aqui prestar o meu agradecimento aos anônimos que limparam a igreja para que a gente estivesse aqui, que estão operando as câmeras, que colocaram as flores. Deus seja louvado pelos irmãos que Ele me deu. Deus seja louvado. Como eu falei, tem problemas? Tem. A igreja às vezes é como a arca de Noé. O mau cheiro dos animais você só aguenta por causa do dilúvio que está lá fora. Mas ainda assim, é melhor dentro da arca. E quando eu digo animais, é bom eu dar uma olhadinha se não sou eu um dos mal cheirosos. Eu me olho no espelho. Eu já sei os problemas que eu trouxe e eu peço que Deus às vezes não me use como propaganda dele. Entendeu? Essa igreja será sacudida, porque o inimigo tem ódio da igreja. E é por isso que eu vou falar do tempo de angústia. Olha essa mensagem que eu quero colocar para você aqui. Você por acaso já ouviu falar no pecado contra o Espírito Santo? Eu acho interessante como é que alguns temas desapareceram do púlpito nos últimos tempos. Você ia fazer antes um JA, a pergunta dos jovens era: pastor, será que eu cometi o pecado contra o Espírito Santo? Um medo. Hoje eu não vejo essa pergunta mais, sumiu. Ninguém nem pergunta mais. O que é pecado contra o Espírito Santo? Parece que ninguém mais comete isso, não tem mais medo disso. Coloca de novo na tela o texto que eu quero ler para vocês. De acordo com a Bíblia e a realidade, chega um ponto na vida em que certas características estão até tal ponto implantadas em nosso caráter, que as situações novas só conseguirão arraigá-las ainda mais em nós. Esta é uma das nossas tragédias como seres humanos. Olha o que diz o livro de Ezequiel, capítulo 3, verso 23. Mas quando eu falar contigo, abrirei a tua boca, e lhes dirás: assim diz o Senhor Deus, quem ouvir, ouça, e quem deixar de ouvir, deixe, porque eles são casa rebelde. O que a Bíblia está dizendo aqui? Se você sair do livro de Ezequiel e entrar no livro do Apocalipse, você verá um texto muito parecido. Continue o justo na prática da justiça e o injusto na prática da injustiça. Ou seja, o pecado contra o Espírito Santo é, em outras palavras, uma situação que a pessoa chega na vida de tal resistência à voz de Deus que o Espírito Santo já não fala mais no seu coração. E quero dar uma notícia muito trágica para você nessa noite. O pecado contra o Espírito Santo pode ser cometido em vida. Normalmente, as pessoas só têm a sua situação definitivamente resolvida para a salvação ou a perdição quando ela morre. Porque a Bíblia fala: ao homem está ordenado morrer uma única vez, e depois disso, o juízo. Então, enquanto eu estou vivo, eu posso ganhar ou perder a minha salvação. Hoje eu estou em Cristo, mas eu posso amanhã apostatar e abandonar a Cristo. Ou alguém que hoje está apostatado pode reencontrar com Cristo. Agora, quando morre, acabou. Não tem mais o que fazer. Não tem mais o que fazer. Tanto é que, uma vez um jovem perguntou a um rabino em Israel: mestre, qual é o melhor dia para eu entregar a minha vida a Deus? Ele falou: o último dia antes da sua morte. Mas eu não sei quando eu vou morrer, então faça isso todo dia. Porque depois que morre não tem mais chance. Só que há alguns casos especiais que a pessoa consegue, infelizmente, selar o seu destino ainda em vida. Sabe que os especialistas em saúde mental falam de alguns psicopatas como sendo pessoas que perderam completamente o senso de moralidade, de arrependimento. Ele já não tem mais arrependimento, ele não tem mais crise de consciência, ele não tem nem remorso. Para ele, matar uma criança depois e esquartejá-la é tão comum como para você escovar os dentes. Você não fica com crise de consciência porque escovou os dentes. Para um psicopata é a mesma coisa.
Eu não sou especialista em saúde mental, mas do ponto de vista teológico, eu posso dizer que algumas pessoas conseguem atingir no plano espiritual uma situação de psicopatia espiritual. Nem eu, nem você podemos legislar e falar, é aquele ali, é aquele, nós não sabemos. Mas infelizmente há algumas pessoas que o Espírito Santo já não atua mais nelas em vida. Judas Iscariotes é um exemplo desse. Judas Iscariotes é um exemplo desse. Jesus lutou com ele até na quinta-feira da Santa Ceia, ali. Mas quando ele já saiu tomado pelo diabo de tal maneira que já não tinha mais retorno. Há outros casos também que o Senhor rejeitou e aquela pessoa não teve mais retorno. Mas note, o pecado contra o Espírito Santo não é um ato que vem da parte de Deus, ele é unilateral. É uma rejeição a tal ponto da pessoa que a voz do Espírito não é mais ouvida. Agora, o que o livro do Ezequiel e o livro do Apocalipse me diz é que chegará uma época na Terra em que a rejeição, o pecado contra o Espírito Santo será de maneira tão globalizante que as pessoas já estarão com seu destino selado em vida. Aquilo que hoje acontece de maneira esporádica na vida de um Judas, na vida de um Saul, acontecerá depois do fechamento da porta da graça de maneira coletiva. A humanidade, com exceção do remanescente fiel, estará completamente entregue a Satanás. Eles já não terão mais arrependimento dos seus atos. Serão como psicopatas espirituais. Aquele poder do Espírito Santo que ainda refreia os meus gostos, a minha vontade, não atuará mais. E eu vou descrever nessa noite como é que isso pode acontecer a partir da Bíblia e de alguns autores fora da Bíblia. Vamos ver aqui um texto que fala desse tempo de angústia. É possível rejeitar definitivamente a oferta de Cristo porque somos incapazes de aceitá-la. Um dia faremos isto, está com um erro ali. É possível rejeitar definitivamente a oferta de Cristo porque somos capazes, tá certo? De rejeitá-la. Um dia faremos isto, espero que não nós, de modo definitivo. Olha o livro de Daniel, capítulo 12, versos 9 a 10, que diz: Vai, Daniel, porque essas palavras estão fechadas e seladas até o tempo do fim. Muitos serão purificados e embranquecidos e provados, mas os ímpios procederão impiamente, e nenhum dos ímpios entenderá, mas os sábios entenderão. O Apocalipse fala praticamente a mesma coisa no capítulo 22, versos 10 a 12. Então me disse ele: Não seles a palavra da profecia desse livro, pois o tempo está próximo. Continue o injusto a praticar a injustiça. Continue o imundo na imundícia. Continue o justo a praticar a justiça. E continue o santo a santificar-se. Eis que venho em breve. Você percebeu a mensagem da Bíblia? Chegará um tempo, em que as pessoas estarão de tal maneira numa posição de rejeição à graça de Deus, que o Espírito Santo não vai mais conseguir falar ao seu coração. A Bíblia profetizou isso. É uma rejeição de tal maneira que não tem mais o que ser feito por essas pessoas. Isso é chamado na Bíblia de o tempo de angústia. Olha aí na sua tela. O tempo de angústia. Segundo a Bíblia Sagrada, é uma época em que a humanidade rejeitará de maneira coletiva e definitiva o Espírito Santo de Deus. Quero que você leia comigo agora o texto de Jeremias, capítulo 30, versos 5 a 7. Jeremias, capítulo 30, versículos 5 a 7. Preste atenção no que diz a palavra de Deus. Assim diz o Senhor: Ouvimos uma voz de terror, um grito de medo e não de paz. Perguntem e vejam se um homem pode dar à luz a uma criança. Por que então vejo esses homens todos com as mãos na cintura, como se fossem uma mulher que está dando à luz? Por que se tornaram pálidos todos os rostos? Ah, que grande é aquele dia, e não há outro semelhante. É o tempo de angústia para Jacó, mas ele será salvo dela. É interessante que essa imagem, primeiro no hebraico, aqui é um pouco dúbio, quando fala assim,
Assim diz o Senhor, ouvimos um grito de terror, dá a entender o Senhor falando, ou ele, o profeta, ou o profeta e outros. Pessoas gritando, homens pelas ruas, como se fossem mulheres parindo num parto bem complicado. É interessante que essa imagem de uma mulher dando à luz à criança sempre é emblemática para falar do fim dos tempos. A mulher de Apocalipse 12, ela está gritando com dores de parto para dar à luz. Quando Jesus fala, quando virdes acontecer essas coisas, são o princípio das dores, das contrações, dores de parto. E o profeta diz, é o tempo de angústia de Jacó, mas ele será livre dela. Então note que é uma angústia que abala todo mundo. Abala as pessoas que estão contra Deus e abala também aqueles que estão do lado de Deus. É uma angústia para os dois lados. A única diferença é que os ímpios não serão salvos da sua angústia, mas os remanescentes, fiéis, o resto da descendência da mulher, estes serão livrados dela. Vamos voltar para a tela para continuar a nossa leitura. A primeira coisa que nós temos que perguntar é: que tipo de religião nós temos com Deus? De submissão ou de luta? Se há luta, como Deus luta? Um Deus que luta e prepara para a guerra, como é isso? Eu quero explicar para você como é que funciona tudo isso aí. Se você pegar assim ao pé da letra, o que significa a palavra Islã, por exemplo? Islã, em árabe, significa submissão a Alá, submissão a Deus. Um significado de nome bonito. Quando a pessoa fala, eu sou um islâmico, eu sou um muçulmano, ele está dizendo, eu me submeto a Alá, eu me submeto ao meu Deus. Agora vamos pegar a raiz do cristianismo. Nós somos descendentes espirituais do judaísmo, que por sua vez vem de Israel. E o que significa Israel? Israel é uma composição de três palavras hebraicas, Ish, que é homem, Ra, que é luta, briga, El, que é Deus. Israel, o homem que briga com Deus. Olha, se falar por beleza, sonoridade do significado, é muito mais bonito dizer que você pertence ao Islã do que a Israel. Troque a palavra pelo significado. Qual a sua religião? Eu sou da religião dos que se submetem a Deus. E você? Eu sou da religião dos que brigam com Deus e prevalecem. Parece que Islã é mais bonito. Por que que a Bíblia revela não o Deus apenas que submete, subjuga, mas o Deus que luta? É simples. Por várias razões. Em primeiro lugar, Deus nos quer de maneira voluntária e não de maneira forçada. Por isso que Ele luta conosco, porque sabe que nós resistimos. E às vezes, para o nosso bem, Ele tem que nos segurar. Você já viu uma situação de uma criança tendo que tomar uma injeção dolorida, Bezetacil, e como o pai tem que segurá-la? E quando o pai segura aquela criança, o que acontece? Ela se debate com o pai. Mas por amá-la, o que que ele faz? Ele luta com ela, ele segura. Ele segura, por amor. Quando uma criança, às vezes o avião está para aterrissar e ela não quer ficar na cadeira quieta, quantas vezes a mãe tem que segurar a criança aqui, porque está com turbulência, para o bem dela, ela resiste. Quem não é pai, quem é insensível, fala assim, gente, taca um sonífero nessa criança aí, que ela dorme o voo todo e o pai ainda tem sossego. Mas o pai que ama, prefere uma noite de insônia, mas ele luta ali com o filho. Quem é pai de primeira viagem já não teve a situação de passar uma madrugada toda lá e a criança não quer dormir. Quem não tem um sentimento paterno fala, simples gente, pega um pouquinho de sonífero, coloca na aguinha, dá para a criança que ela dorme a noite toda. Mas quem ama não tem coragem de fazer uma coisa dessa. Ele prefere lutar. Quem não ama quer dar o sonífero para ficar livre da criança e ter uma noite de sono. Quem ama, luta. E ele luta com a criança ali que não quer dormir. Ele luta com a criança que não quer ficar na cadeira. Ele luta com a criança que não quer tomar injeção. É assim que Deus luta conosco.
Mas tem mais um outro motivo porque Deus luta conosco. Primeiro, já falei, nós somos voluntariosos, nós não queremos a injeção da cura. Nós não queremos ficar quieto na lei de Deus. Nós não queremos dormir à noite. Mas além de lutar conosco, como uma mãe ou um pai luta com seu filho, Deus também luta porque Ele sabe que nós estamos enfrentando um grande conflito entre as forças do bem e do mal. E como você treina um soldado para o conflito? Jogando baralho com ele? Como um soldado treinado? Não sei se eu estou falando para alguém que teve vida militar. Você joga o camarada dentro de uma barraca e taca gás lacrimogêneo lá dentro. É como aquele filme lá do BOPE, né? Pede para sair. Por quê? Porque na guerra não pode ter frescura. Na guerra não pode ter, eu não como esse pão. Na guerra você sobrevive do jeito que estiver, ou você vai morrer. Não dá para ficar desesperado, você tem que ser frio. E a melhor maneira de treinar alguém para uma guerra é colocando-o em situação de guerra. Como é que se treina um lutador de boxe para ganhar um campeonato de boxe? É lutando com ele, é dando pancada na cabeça dele, para ele aguentar a pancada do adversário. Então, meu irmão, você está ganhando pancada atrás de pancada? Deus está treinando você para o grande conflito. Eu vou contar uma historinha para você. Infantil. Mas se Jesus contou historinhas infantis, como as parábolas, que se tornaram teses de doutorado, que a parábola é infantil. Uma mulher tinha 10 moedinhas, perdeu uma moeda, encontrou, varreu a casa, encontrou e foi comemorar com as amigas. Quer historinha mais infantil do que essa? Essa história chega a ser mais simplória do que as fábulas de La Fontaine. Mas na simplicidade da parábola infantil de Jesus, que riqueza de detalhe. Eu já vi tese de doutorado sobre essa parábola de Jesus. Então vou imitar o mestre. Vou contar uma parábola para você. Uma vez, havia um grupo de árvores, todas muito bem colocadas ali, árvores frutíferas, e o passarinho veio, bicou alguns frutos e saiu com o biquinho sujo de semente. E quando o passarinho voou com o biquinho sujo de semente, algumas sementes caíram perto das árvores irmãs, ali onde tinha água, lugar gostoso, terra fofinha, cheia de adubo. Mas ele voou, e outra semente caiu longe, num lugar ermo, bem distante daquele arvoredo. Só que as duas sementes vingaram. Uma cresceu perto das árvores irmãs, cheia de cuidado, e a outra lá no meio do deserto, quase assim, lugar ermo. A daqui cresceu toda frondosa, bonitinha, tinha água fácil, porque o lençol freático era quase na superfície. A outra tinha que esticando a raiz dela na terra para conseguir umas gotículas d'água. A daqui estava num lugar protegido. A de lá não. Quando ela começou a crescer, passou um tropel de cavalos ali de uma caravana e a quebrou. Quase ela morreu. Ela teve que crescer toda torta, toda cheia de cicatrizes. E a outra aqui toda protegida. Passou um tempo e veio um lenhador. E por ironia da vida, cortou todas as árvores daquele arvoredo, menos a caçula. Deixou. E agora, à distância, sem o arvoredo impedindo a visão, uma árvore daqui ficava olhando a irmã do outro lado. Uma cheia de cicatrizes e machucados, e a outra frondosa e bonita. Armou-se uma tempestade. Vento soprou, raios, trovões, chuva ácida. Para a árvore que estava acostumada com tantas pancadas, foi mais uma brisa. A outra foi derrubada na primeira ventania. Deus conhece a vida melhor do que eu e você. Se Ele está deixando você apanhar e ter cicatrizes, Ele está preparando você para algo melhor. Eu vou confessar para você. Eu não sou masoquista, não gosto de sofrimento. Não entenda que você está diante de um masoquista. Mas eu confesso perante a igreja que eu já dei graças a Deus por algumas dores que eu passei, inclusive essa da depressão.
me tornou mais compreensível para lidar com algumas pessoas. Minha pregação mudou. Minha abordagem mudou. Então, e eu fiquei mais resiliente para algumas coisas. Se o pai está dando pancada em você, ele está treinando você para a luta. Se o pai está jogando você dentro de uma barraca e colocando gás lacrimogêneo lá dentro, é porque ele sabe que o inimigo não terá piedade. Deixa o general treinar você. Israel, lutamos com Deus. Por isso que ele esteve à beira do caminho querendo matar Moisés. Não é porque Deus é um assassino. É por isso que ele deslocou a coxa de Jacó. Não é porque Deus é um sádico. É porque ele está treinando você. E sem exageros, eu vou mostrar para você nessa noite o que significa a guerra que nos aguarda. Eu sei que há crianças aqui nos assistindo, mas eu peço a Deus que transforme essa mensagem de tal maneira que até as crianças sejam atingidas por ela, porque o programa Evidências não é feito com a linguagem infantil, de jeito nenhum. E o tanto de criança que assiste, você pode olhar sempre no Instagram, estou colocando foto de criança. Então, se Deus pode transformar o Evidências para atingir crianças, Deus vai usar essa mensagem para atingi-los, mesmo porque, se eu entendo bem da profecia, no fim dos tempos, quando a liberdade for tirada, são as crianças que serão usadas para pregar no nosso lugar. Então vamos lá. Olha a perseguição vindoura. Apocalipse capítulo 13, versos 6 a 7, 15 a 17, fala do que o anticristo vai fazer. Foi-lhe dado poder para guerrear contra os santos e vencê-los. Foi-lhe dada autoridade sobre toda tribo, povo, língua e nação. Todos os habitantes da terra adorarão a besta. Aquele que tem ouvidos, ouça. Se alguém há de ir para o cativeiro irá. Se alguém há de ser morto à espada haverá de ser morto, porque aqui está a perseverança e a fidelidade dos santos. Foi-lhe dado poder para que fossem mortos todos os que recusassem adorar a imagem, como obrigou a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e escravos, a receberem certa marca na mão direita ou sobre a testa, para que ninguém pudesse comprar nem vender, senão aquele que tivesse a marca, que é o nome da besta, que é, ou o número do seu nome, Apocalipse 13. Deixe-me dizer uma coisa para você aqui. Eu não vou, até pelo horário, eu não vou poder explicar todos os detalhes para você. Algumas coisas eu tenho falado em doses homeopáticas, seja nos vídeos que eu apresento na internet, seja no programa Evidências que eu já anunciei para vocês, que vai ser sobre o Apocalipse, mas aqui eu vou falar apenas algumas coisinhas para colocar você para pensar. As pessoas quando me perguntam, Rodrigo, será que nós estamos vivendo os últimos tempos, etc. Eu digo assim, uma coisa que os adventistas aprenderam é não marcar mais data para a volta de Jesus. Por outro lado, há coisas acontecendo tão sérias, que eu digo que o mundo é como alguém cardíaco. Quando você tem um cardíaco na família e ele tem uma dor forte no lado esquerdo do peito, pode ser uma dor muscular. Até gases podem provocar a dor no lado esquerdo do peito. Mas se você sabe que ele é cardíaco, você não arrisca. Você coloca o remédio debaixo da língua e leva para o primeiro hospital. E você pode chegar no hospital e descobrir que era só uma dor muscular, que não era nada sério, ou que ele estava realmente infartando. Profeticamente falando, o mundo está cardíaco. E no exato momento que eu estou falando com você, eu estou vendo dores muito fortes no lado esquerdo do peito. Já houve outras na história que eram apenas dores musculares. Essa também pode ser muscular. Pode ser que eu esteja falando isso aqui para você, e as crianças que estão aqui me assistindo, amanhã subam ao púlpito e eu já esteja velhinho também assim, com dificuldade até de locomover, Jesus não voltou. Pode ser. Mas usando a ilustração que eu acabei de mencionar, também é provável que possa ser um infarto escatológico do planeta Terra. Na dúvida, vale o mesmo procedimento. Não vou arriscar. Eu ouvi uma frase essa semana, que teria sido citada por um grande teólogo nos Estados Unidos,
do pastor Elias Brasil, e quem me disse essa frase foi o pastor Gilson, que o pastor Elias Brasil teria mencionado, olha, que ele perguntou para todos, vários teólogos, você acha que nós estamos vivendo os últimos tempos? E o doutor Elias Brasil, que é um intelectual de primeiro calibre, que não é de falar coisas apenas assim por achismo, ele teria dito mais ou menos assim, se eu não citar exatamente, eu vou parafrasear. Amigo Gilson, eu acho que nós já estamos agora por conta do relógio de Deus, porque pela profecia, o tempo já foi. Trocando em miúdos, eu me surpreendi quando eu li Zygmunt Bauman, que não é um evangelista, não é um cristão conservador, ele já morreu, é um dos sociólogos mais respeitados, na maratona que nós vamos fazer aqui no dia 10 de outubro, depois nós veremos mais detalhes da maratona, eu vou falar sobre Zygmunt Bauman e a sociedade líquida. Quando ele anunciou, o mundo precisa de um governo único, e o Papa Francisco é o único com capacidade de ocupar esse cargo, aquilo eu falei, interessante isso. Você sabe que nós temos hoje, porque o Apocalipse fala algo que a gente fica pensando, como é que isso aqui vai se cumprir? Como é que vai se cumprir? Eu várias vezes me perguntei, quando eu estudei a Bíblia com os Adventistas, como é que vai ser isto que o anticristo vai colocar o mundo inteiro sendo obrigado a cumprir uma lei? Isso é impossível. E mesmo hoje a gente pergunta assim, nessa rivalidade, eu acabei de ver uma mensagem agora da ONU, o presidente Bolsonaro falou algo lá, o Trump falou algo, depois veio o Emmanuel Macron e desfez tudo o que o Bolsonaro falou, mesmo assim criticou a China, porque vocês sabem que a China está sendo acusada de ter até campo de extermínio, ou campo de concentração com muçulmanos, estão questionando a China de desrespeito aos direitos humanos, o outro está questionando a China da questão do Covid. Aí o Irã está de relações cortadas com os Estados Unidos. Eu estive no Irã no ano passado e achei interessante que em Teherã eu não podia usar cartão de crédito, porque não tinha. Ele não trabalha o cartão de crédito internacional. Eu cheguei em Teherã, se eu não tivesse um pouco de dinheiro no bolso, eu ia ter problema no hotel. Não aceita cartão de crédito por causa do embargo americano. E eu pensava, Senhor, como é que vai unir o Irã com os Estados Unidos, com China, com França, todos assim... opostos, como é que no Brasil vão unir pessoas de direita e de esquerda, são tão antagônicos? Mas eu estava observando os sinais dos tempos. Como é que isso aqui que eu acabei de ler para vocês, de Apocalipse 13, vai se cumprir? Aí eu comecei a ler, li vários autores, Yuval Harari, que eu li a trilogia, três livros dele pelo menos, não sei se ele escreveu outros. Eu escrevi o Homo Sapiens, eu li o Homo Sapiens, Homo Deus e Lições para o Século 21. E quando eu li Yuval Harari dizendo que o futuro vai ser uma época pós-trabalho, em que as pessoas serão controladas por algoritmos, e eu me lembrei que o Apocalipse fala o seguinte, aquele que tem entendimento, calcule o número da besta. E a palavra calcule no grego ali, não é você ficar fazendo conta com letra para saber qual nome vai dar 666. Se é o nome de Hitler, se é o nome do Papa, se é o nome de Ellen White, se é o nome de Saddam Hussein. Aquele calcule é contabilize. Contabilize o que ela faz. E por que que é um número da besta? E eu noto que ali tem algo muito sério relacionado à lei de Deus, sabe por quê? No Antigo Testamento Deus deu uma ordem para o povo de Israel. Você colocará a lei do Senhor na tua mão e como frontal entre os olhos. Eu não sei se você já viu alguma cena de Israel, que tem o judeu orando lá no monte, no Muro das Lamentações, e ele fica orando lá, né? Baruch haba b'shem Adonai Eloheinu melech. Ele fica orando lá no Muro das Lamentações, e aqui ele tem uma caixinha preta na testa, e ele amarra aqui no braço. Hoje os judeus colocam no braço esquerdo. Ele coloca um outro, o que está ali? Ali está o Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ouve, ó Israel, o Senhor teu Deus é único, a lei do Deuteronômio, os mandamentos de Deus, para ele sempre se lembrar, com a sua ação e com a sua mente, que Deus é único e que tem os mandamentos de Deus. E quando eu leio o Apocalipse, me chama a atenção que o Apocalipse é a paródia de Satanás. Você tem o cordeiro degolado sentado no trono de Deus. Você tem o dragão com a cabeça degolada e curado. Porque o cordeiro está degolado, mas está vivo. O dragão também está degolado, mas está vivo.
E o cordeiro senta no trono de Deus Pai, e a besta senta no trono que o dragão lhe dá. E o cordeiro coloca o seu selo sobre os 144 mil, e a besta coloca a sua marca na testa. E o cordeiro coloca a marca na testa. E a paródia da besta é justamente o quê? O contrário do tefilim dos judeus. Se era a lei de Deus que tinha que estar no frontal e na mão, e ali a besta coloca um sinal na frente e na mão, eu não preciso entender isso como literal, como sendo um chip que vai estar aqui debaixo da pele. Eu preciso entender como diz o Apocalipse. É uma analogia do oposto da lei de Deus, ou seja, vai ser colocada uma lei que vai me impedir socialmente de guardar os mandamentos de Deus. Por isso que em Apocalipse 12 fala, aqui está a perseverança dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé em Jesus. E quando esse dia chegar, o mundo inteiro vai se unir. Mas eu ainda volto à minha pergunta, como Rodrigo, você acabou de admitir aí, Irã não vai juntar? Aí o Yuval Harari começa a me dar uma parte da resposta. O mundo todo vai ser controlado por questão de algoritmos. O mundo vai ser controlado por algoritmos. Nós não temos dinheiro hoje para manter o mundo inteiro, não tem emprego para todo mundo. Leiam lições para o século XXI. Aí eu vou para Zygmunt Bauman e ele chama a atenção que nós precisamos de um governo único. E quando eu vou nos intelectuais do Vale do Silício, que são hoje os grandes mentores da riqueza mundial, eu vou falar sobre isso em algum momento, a riqueza mundial hoje está na mão de poucas famílias. Eles falam, precisamos de um governo único. Pela primeira vez na história. E um governo mais único do que na época do Império Romano, da Babilônia. Hoje, nós temos algumas forças que são como crianças brincando em casa, com faca, instrumento cortante e nenhum adulto para tomar conta delas. Quais são essas crianças? Internet. Quem controla a internet? Quem é o dono da internet? Não adianta falar que é a Google, nem o YouTube. A internet é maior do que o Google. A internet é maior do que o YouTube. E tem um documentário da Netflix, agora eu assisti até a metade. Não consegui assistir o resto por falta de tempo. Eu vou vendo as prestações. Dilema das redes. Assista esse documentário. Como é que eles estão controlando hoje a sua vontade, a vontade pelo algoritmo. Mas a internet ainda é maior do que isso. Quem controla a internet? Eu posso na internet hoje colocar de uma piada sem graça a... Basta ser um hacker, eu posso derrubar a bolsa de valores na internet. Tem muita gente que tem medo do terrorismo virtual. Quem controla a internet? Não adianta. Eu até estava conversando com o pessoal da mídia, que eles falam de alguns que entram para derrubar canais. Eu falei, mas por que não entra na justiça? Ele falou, não adianta, porque cada canal está num país diferente, qual legislação que vai seguir? Não existe uma legislação mundial para controlar a internet. E ela é muito perigosa para não ficar na mão de ninguém. Segundo, quem controla bolsas de valores? Quem controla? Hoje é tudo na base da especulação. Teve o problema na China... O Brasil agora está com 800 bilhões de déficit por causa da China. Quem controla a Bolsa de Valores? Está tudo ligado. Se cair a Bolsa de Valores de Hong Kong, você nunca foi a Hong Kong e você pode perder o seu emprego aqui por causa disso. A montadora vai fechar porque caiu uma Bolsa de Valores onde você nem existia. Bolsa de Valores é especulação. E quem controla uma criança tão perigosa como essa? Terceiro, tráfico de drogas e de armas. Lavagem de dinheiro. Qual a legislação internacional? Aí o camarada, como aquele italiano que estava no Brasil, que agora foi extraditado, vai para um outro país e fica lá exilado. Quem controla? Quarto. Crise ecológica. Essa briga, se a Amazônia é do Brasil, nacionalizar a Amazônia é do mundo. O Emmanuel Macron falou que a Amazônia é do mundo. Não quero aqui entrar em polêmica de nacionalismo nem de política, mas o exemplo da Amazônia é claro. Se nós não cuidarmos da Amazônia, o mundo inteiro paga. Se a China continuar com a emissão de ar, emissão de poluentes e os Estados Unidos, nós vamos pagar. Você está percebendo? Internet, bolsa de valores,
O NASP, pastor Douglas sabe disso, é um administrador. Vocês podem passar um problema financeiro sério aqui, que não tem nada a ver com a sua administração, nem do tesoureiro, só porque caiu a bolsa de valores lá fora e veio em cadeia. Quem controla essas crianças soltas dentro de casa? Quem controla? Então não é pastor Luiz Gonçalves que está dizendo isso, meu irmão. Não é o pregador do Apocalipse, é o povo de fora. Precisamos de um governo único. Só que ninguém tem moral para ter esse governo único. E quando alguém fala, Rodrigo, tudo bem, mas eles não vão aceitar unir. Aí eu vejo duas coisas acontecendo. Em primeiro lugar, como é que eu falo isso aqui agora? Se Deus manda, eu falo. Houve várias vezes que os quatro anjos de Apocalipse capítulo 7 estavam para soltar os ventos e Deus mandou reter porque o povo dele não estava preparado. Vocês sabem disso? Eu tenho a ligeira impressão, não estou afirmando, ligeira impressão, que os ventos estavam para ser soltos esse ano. O que nós teríamos no início do ano que eu estava a ponto de ver o que ia acontecer para unir o globo num governo único? O Papa Francisco estava reunindo líderes do mundo inteiro para propor uma nova agenda que cobrisse a questão ecológica, a questão da economia, a questão da família, e todo mundo estava para mandar representantes no mês de março. E coladinho nisto, fazendo parte do mesmo projeto, o 5G. Que quem entende de internet sabe melhor do que o que significaria o 5G no mundo. O 5G vai ser mais do que o advento da internet. O mundo seria outro. E na hora que essas duas coisas estavam para transformar o mundo, Covid. Parou tudo. Estou perguntando. Não estou afirmando. Estou pensando com os meus botões. Será que Deus falou assim, eu vou permitir esse vírus para parar o mundo, porque o povo de Deus ainda está dormindo demais? E nós ainda estamos parados aqui esperando? Eu fiz teologia. E fui professor de alguns pastores que estão aqui. Mas eu falava com eles em sala de aula, que por melhor que a gente tentasse prepará-los, eu nunca ia conseguir preparar você para expulsar um demônio, para dar uma notícia de morte. E eu odeio isso. É um osso do ofício. Eu não quero ficar orando por pessoas que estão doentes, não é porque eu não me simpatizo por elas, é justamente por me simpatizar com elas que eu não gostaria que ninguém mais estivesse doendo, sofrendo, vocês entenderam? Não é com prazer que eu atendo uma oração. Rodrigo, você pode orar para minha mãe, ela recebeu o diagnóstico, agora está com Covid, está entubada. Não é com prazer que eu faço aquela oração. Há orações que eu faço com prazer, há orações que eu faço por necessidade. Essa é de necessidade. Eu não quero mais orar por ninguém no hospital. Eu não quero mais ter que apelar para alguém voltar para o povo de Deus. E até quando Deus vai reter os quatro ventos? E Deus, na sua sabedoria, fez duas coisas, na minha humilde opinião. Ele retardou os planos do 5G, retardou a união global do Papa e mostrou para você que ainda está incrédulo que o mundo pode, a despeito das diferenças políticas, se unir em torno de um mesmo propósito. Seja de esquerda ou de direita, está todo mundo usando máscara. Seja a França ou o Irã, está usando máscara. Seja Israel ou Arábia Saudita, estão usando máscara. O Covid parou o mundo. Parou o mundo. Um decreto mundial pode parar o mundo. É isso que o Apocalipse falou que vai acontecer. Eles estão pedindo um governo. Agora fala-se localização, não é mais globalização. Como eu disse, eu posso estar equivocado. E daqui a 30 anos alguém usar esse sermão e falar, Rodrigo Silva, 30 anos atrás, achando que Jesus ia estar perto de voltar. Mas pode ser que eu não esteja equivocado. Volto à ilustração do homem infartado, com dores no peito. Na dúvida, se eu tenho alguém
que tem problema cardíaco, eu levo para o hospital. E eu tenho certeza que qualquer médico vai falar, nota 10, é isso mesmo. Leve para o primeiro, deixe o médico diagnosticar. Você não brinque. Como eu não sou especialista em história mundial, eu não brinco, eu corro. Mesmo porque a volta de Jesus para mim não deve ser só uma doutrina, tem que ser um desejo. Agora, como é que eu posso entender o tempo de Augusto? Alguns teólogos pensam que seria o sofrimento de Israel no ano 70, eu não acredito assim. Outros pensam que seria os sofrimentos da igreja ao longo das eras. Outros pensam que seria uma metáfora que nunca se tornará histórica, os idealistas. Outros, eu estou entre eles, pensam que será um caos mundial no governo do anticristo. Tanto aqueles que são pós-tribulacionistas, que acreditam, como eu, que Cristo voltará depois da tribulação para buscar o seu povo, e aqueles que são pré-tribulacionistas, acham que Jesus vai arrebatar a igreja. Mas deixe-me mostrar que essa é uma crença antiga, vou mostrar algumas imagens para vocês. O Didache, ou Didache, que é o ensino dos 12 apóstolos, um documento cristão do segundo século, já dizia, quando a ilegalidade aumentar, eles vão odiar, perseguir e trair uns aos outros, então o enganador do mundo aparecerá reivindicando ser o Filho de Deus. Ele fará sinais e maravilhas, e a terra será entregue em suas mãos. Ele fará coisas iníquas, que não foram vistas desde o início do mundo. Então a humanidade entrará no fogo da provação, e muitos serão levados a tropeçar, e muitos perecerão, mas aqueles que perseverarem em sua fé serão salvos da multidão, da maldição. Ou seja, esta doutrina que eu estou mostrando para vocês agora não é modismo. Não é porque eu estou empolgado com o Covid, estou dizendo, é agora. Não é, sabe, eu acho que Apocalipse não pode ser, a hermenêutica do Apocalipse não pode ser a Folha de São Paulo. Nem a revista Veja. Tem gente que fica vendo o Apocalipse sempre assim atrás, é agora. Não é isto. Mas também não é o extremo de você não analisar com prudência os sinais dos tempos. O que eu estou falando agora e que está no livro Grande Conflito, já era dito há 2000 anos. Que Satanás fará parecer que Cristo veio. Ou seja, aquilo que eu leio no livro Grande Conflito gera o pensamento dos cristãos primitivos que conviveram com aqueles que conviveram com o que escreveu o Apocalipse. Não foi uma coisa inventada pelos protestantes do século XIX em diante, ou dos adventistas, ou whenever. Eu quero mostrar outra passagem para vocês. Se você pensa que é só adventista que pensa assim, você vai se surpreender. Veja isso aqui. O Dr. Jod Ladd, um dos mais famosos teólogos batistas, no seu livro The Blessed Hope, A Bendita Esperança, diz que a bendita esperança não é a libertação da tribulação, é a união com o Senhor em sua vida. Ou seja, Jod Ladd acreditava que Jesus voltará depois da tribulação e a igreja passará pela grande tribulação. Os irmãos católicos que estão comigo ligados nessa noite, olha o que diz o Catecismo da Igreja Católica, nos parágrafos 675 e 677, vou ler o Catecismo da Igreja Católica. O Catecismo é a versão oficial da Igreja Católica. Antes da segunda vinda de Cristo, a Igreja precisa passar por uma provação final que sacudirá a fé de muitos crentes. A perseguição que acompanha a sua peregrinação na terra revelará o mistério da iniquidade na forma de um engano religioso que é o anticristo, um pseudo-messianismo pelo qual o homem se glorifica a si mesmo no lugar de Deus e de seu Messias que veio em carne. Noutras palavras, o catecismo também me ensina que haverá um tempo de angústia, um anticristo que vai enganar ao mundo e perseguir a igreja. Está no catecismo. E os evangélicos? Vamos ver mais uma citação. Billy Graham. Eu ouvi o som distante de cascos e vi os cavaleiros do mal no horizonte de nossas vidas. Há sérios problemas à frente para o nosso mundo, para todos nós que vivemos nele. Será uma época de conflagrações nucleares, holocaustos biológicos e apocalipses químicos rolando sobre a terra, levando o homem à beira do precipício. A história vai fundo na batalha do Armagedon. Já vemos sua sombra rastejando sobre a terra. Você percebeu? Aqui não é uma doutrina adventista que eu estou apresentando. Ela é ecoada também pelos católicos.
pelos evangélicos representados por John Ladd e por Billy Graham, que apesar de serem batistas, são respeitados em todas as igrejas, metodistas, presbiterianas. E para os adventistas do sétimo dia, eu vou citar um texto de Ellen White, uma das pioneiras dessa igreja, que está falando a mesma coisa que o catecismo. Ellen White está falando a mesma coisa do catecismo, a mesma coisa do Didache, a mesma coisa que diz Billy Graham. Veja o que diz Ellen White: não há o que exagerar. O tempo de angústia como nunca houve está prestes a manifestar-se sobre nós e necessitamos de uma experiência que agora não possuímos e que muitos são demasiado indolentes para obter. Dá-se muitas vezes o caso de supor maior angústia do que em realidade o é. Isto não se dá, porém, em relação à crise diante de nós. A mais vívida descrição não poderá atingir a grandeza daquela prova. Naquele tempo de provações, toda a alma deverá, por si mesma, estar em pé perante Deus. O que Ellen White está falando aqui? Não há o que exagerar. Tudo que você vai descrever, você pode exagerar. Mas não tem como exagerar o grande conflito. O tempo de angústia vai ser tão terrível que ela diz: por pior que eu pinte o quadro, será pior ainda. Entendeu por que eu admiti que eu tenho medo? Entendeu por que eu admiti que em alguns momentos eu falo: Senhor, eu não sei se eu vou aguentar? Eu estou sendo franco com os irmãos. Se Deus resolver que eu fique entre aqueles que terão o privilégio de ver Jesus voltando, Senhor, que Ele me proteja, porque vai ser o pior tempo da história. E você entendeu por que nós não podemos brincar? Irmãos, eu quero passar mais rápido aqui, porque o meu tempo está acabando, mas esse assunto é tão importante, e ele não pode ser negligenciado, e eu tenho certeza, há uma promessa, que quando o livro do Apocalipse for aberto e estudado, haverá um revivamento no meio do povo de Deus. Por isso que eu me preocupo com algumas interpretações que estão tendo do Apocalipse por aí. Uma vez alguém falou: o que você acha das interpretações de fulano de tal? Eu falei: só vou colocar uma coisa. Luiz Gonçalves prega o Apocalipse e pessoas se batizam na igreja. Fulano de tal prega o Apocalipse e a igreja se divide. Onde é que eu estou vendo o fruto do Espírito? Eu não estou aqui querendo fazer jogo de comadre, mas chama minha atenção que essa igreja aqui está batendo o recorde durante a pandemia de visualizações na internet. Eu desconheço outro pregador, outro púlpito, que está com a média de 80, 100 mil visualizações toda semana. Não estou fazendo jogo de comadre, eu não preciso disso. Mas como eu sou franco para fazer a crítica, eu tenho que ser franco para fazer a defesa. Curioso que você tem pregado aqui, pastor Gilson, só temas de Apocalipse. Eu sei que o pastor Gilson tem o bom dom de pregar. Eu sei que ele é um homem dedicado a Deus e já foi pastor de grandes igrejas. Mas permita-me aqui, pastor, sem nenhuma invalidação, eu não acho que é a sua experiência pastoral que está dando esses números, nem o seu talento. É o Espírito Santo correspondendo à promessa que Deus fez. Prega Apocalipse. Eu falo muito de arqueologia, mas a arqueologia não deve ser o foco da minha mensagem. Tem que ser Cristo, e mesmo Cristo tem que explicar. A mensagem tem que ser cristocêntrica, mas ela tem que ser teológica, porque não basta apenas pregar Jesus. Que Cristo eu estou colocando no meio? Que Cristo? E as três mensagens angélicas eu tenho que pregar: temei a Deus e dá-lhe glória, pois é chegada a hora do seu juízo, caiu a grande Babilônia, e se alguém adorar a besta e a sua imagem, vai receber a sua marca. Eu não tenho que ter medo desses temas, mesmo que venha retaliação por falar essas coisas, porque junto com a retaliação, virá o que Deus já está cumprindo no seu ministério aqui: pessoas vão se revivar. Deixe-me mostrar mais uma coisa, e mesmo que eu passe um pouquinho do tempo hoje, mas eu quero contar com a sua paciência, porque esse assunto é importante. Seria isto, coloca no ar, por favor. Seria isto uma síndrome de vitimismo, falar de perseguição do povo? O vitimismo pode ser uma forma social de compensar a identidade de grupos religiosos inexpressivos. Ele está presente na linguagem que usam em sua cosmovisão. Então essa ideia que Deus vai perseguir a igreja, isso é vitimismo, será? Olha, pode deixar algumas imagens aí para a gente ganhar tempo? O mundo também duvidou que Hitler faria o que fez.
A Alemanha tinha os melhores filósofos, a Alemanha tinha os melhores intelectuais. Ninguém em sã consciência acreditaria que a Alemanha com Hitler mataria 6 milhões de judeus. A Alemanha de Heidegger, pode voltar para mim aqui. A Alemanha de Goethe, do Fausto, a Alemanha de Wagner. A Alemanha é um país tão intelectual que a gente, quando faz doutorado em teologia, eu não falo alemão, mas eu fui obrigado a fazer uma prova de alemão para o doutorado. E quando eu perguntei ao meu professor, por que eu tenho que fazer prova de alemão? Ele falou assim, porque há coisas no alemão. Eu falei, muitos livros já estão em inglês. Ele falou, mas tem coisas em alemão que não se traduzem. O alemão é uma língua tão filosófica que você explica, você não traduz o alemão. O país mais intelectual do mundo, a Grécia moderna para mim, é a Alemanha. E esse país tão intelectual, das grandes universidades, Stuttgart, do Aufklärung, que é o iluminismo alemão, das expressões técnicas, de Freud, a Alemanha de Nietzsche, foi a Alemanha que matou 6 milhões de judeus. E mesmo que alguém fale, você está culpando o povo? Não. Mas um povo que era tão inteligente não percebeu que o Führer era um maníaco. E muita gente duvidou. Eu sei que é complicado falar de eventos finais, porque algumas coisas beiram a teoria da conspiração, e eu odeio teoria da conspiração. E parece teoria da conspiração, mas também parecia teoria da conspiração que Hitler houvera de fazer o que fez. Vamos voltar para o quadro. A verdade que seres humanos têm dificuldade de aceitar é que existem Hitlers em potencial em cada esquina do mundo. E qual foi a receita da maldade de Adolf Hitler? Já li vários livros sobre o nazismo, sobre a Segunda Guerra Mundial, e eu elenquei em 7 pontos a receita da maldade. Basta ter uma crise, um povo sem rumo, a Alemanha saiu destroçada da Primeira Guerra Mundial, uma índole má coletiva, a tendência, um market, você tem Leni Riefenstahl, e você tem Joseph Goebbels, que foram os ministros da propaganda de Hitler. Você tem Albert Speer, que teve o plano, um discurso de mentiras e sedução, e o interesse de Satanás. É exatamente o que nós temos hoje. Nós temos uma crise, nós temos um povo sem rumo, nós temos uma índole má coletiva, nós temos um marketing promovendo coisas anticristãs, e o povo de Deus batendo palma para isso, não tendo coragem de denunciar, participando, seguindo, dando like, fazendo parecer que tudo é a mesma coisa, até dividindo espaço na mídia, consumindo essas coisas, e tudo bem, e o marketing está aí, nós temos um plano, nós temos discursos de mentiras, e nós temos um interesse de Satanás. Thomas Malthus, em 1798, o ano que marca o tempo do fim, ele fez uma profecia catastrófica, que o mundo ia entrar numa situação de fome, porque enquanto a população crescia em sentido geométrico, a produção de alimentos era em sentido aritmético, então teria mais gente do que comida, seria uma catástrofe. Hoje, inclusive, Thomas Malthus influenciou a teoria da evolução das espécies de Charles Darwin. Contudo, hoje as pessoas não acreditam mais na teoria de Thomas Malthus, porque nós temos mais produção de alimentos do que gente. Mas, porém, contudo, entretanto, todavia, há algumas pessoas que estão revendo os dados de Thomas Malthus. Eu quero apresentar uma pesquisa para você aí. Essa pesquisa foi feita por John Callum, nos anos 1960, chamada Halo Comportamental, da Behavioral Sync. Ele fez um exercício de sociologia, onde durante vários meses ele colocou camundongos do tipo Norway Rats num cômodo, e ele percebeu como esses ratos, eu tinha um vídeo para mostrar, mas por medo de derrubarem a página, eu não mostrei esse vídeo, onde ele mostra os ratos, como eles se comportam como seres humanos. Eu vou descrever para você o comportamento daqueles ratinhos na gaiola comportamental. Eles tinham as casinhas, os próprios ratos se organizaram para ter a rua. As fêmeas tinham uma relação monogâmica, vários ratos chegavam, a fêmea soltava o feromônio, e a fêmea escolhia qual rato era que ele ia para acasalar, ela acasalava com o macho, os dois ficavam cuidando dos filhotes, havia propriedade respeitada, os machos demarcavam com as fêmeas a propriedade dele com urina, ninguém passava ali, os ratos tinham as vias públicas.
Os ratos eram solidários, viviam bem. Aí o que começou a acontecer? Com o tempo eles começaram a diminuir, não a quantidade de comida, mas o local onde a comida era acessível. Só num cantinho que tinha comida. E passou para os ratos a impressão que a comida estava ficando escassa. Meus irmãos, John Calhoun começou a perceber paulatinamente a mudança de comportamento progressiva dos ratos. Como é que eles foram ficando mais agressivos uns com os outros, mais agressivos. A ponto que os ratos agora já não começavam mais a respeitar as vias públicas, começavam a invadir propriedade privada. Agora as fêmeas não eram mais respeitadas na época em que ela estava no cio. 4, 5 ratos atacavam uma mesma fêmea fora do cio, copulavam com ela, vários ratos, e depois a matavam. A violência começou a estar ali, e alguns ratos começaram a se organizar em verdadeiras gangues. E começaram a matar uns aos outros, e começou a diminuir a população, porque os ratos iam ficando cada vez mais agressivos e mudando o comportamento deles. E começaram a fazer coletivos de ratos, que começaram a morar agora em lugares tipo um apartamento. E os ratos dominantes ficavam no topo e obrigavam os outros ratos a irem levar comida para eles e batiam nos outros ratos e começavam a descer em gangues. Olha a descrição da pesquisa de John Calhoun nos últimos dias. Ele começou a registrar que entre os machos havia 4 tipos de personalidade que começavam a ficar cada vez mais acentuadas. Havia os machos dominantes, também chamados de bonitos, altamente agressivos. Havia machos homossexuais, insinuavam-se a membros do mesmo sexo, ou fêmeas estéreis, que eram atacadas pelos dominantes. E antes que alguém ache que é homofobia o que eu estou falando, não é homofobia não, meu amigo, eu só estou repetindo o dado de uma pesquisa científica que foi apresentada. Não havia esse comportamento antes da crise. Agora começavam machos se insinuando sexualmente para machos. Tá certo? Não estou falando agora que o homossexual é uma distorção, que é uma doença, não estou falando nisso, eu estou apenas descrevendo o que aconteceu. Está ali nos dados, pega o artigo científico, eu coloquei até a foto do artigo científico, é só isso que eu estou falando. E não havia esse comportamento antes. E essa situação de machos se insinuarem para machos começou a ficar cada vez mais comum. A situação de machos agredindo fêmeas e até matando-a, começou a ficar mais comum. É isso que eu estou acentuando. Outro detalhe, vamos voltar para a tela. Havia os passivos que começavam a mover como zumbis entre a população, completamente apáticos. Havia os sondadores, hiperativos, hipersensuais, bissexuais e canibais. E as interações sociais dos ratos tornaram-se cada vez mais de curta duração. Os instintos de cortejo sexual e parentesco desapareceram. E quando John Calhoun, que não era um evangelista, não era um teólogo, não era um pastor, ele terminou de fazer essa pesquisa, a primeira pergunta que todos fizeram é: será que o que aconteceu no laboratório com os ratos pode acontecer com a humanidade, se a previsão malthusiana de Thomas Malthus vier à tona? Será que nós vamos ficar assim? Será que isto poderia acontecer conosco? Calhoun continuou seus estudos por muitos anos, no entanto a publicação de 62 colocou o conceito em domínio público. E assim ele tomou espaço na cultura popular como uma analogia do comportamento humano. Ele acabou se aposentando do Instituto Nacional de Saúde Mental em 1984, mas continuou a trabalhar em suas pesquisas até sua morte em 1995. E hoje nós vivemos o que é chamado de neo-malthusiano. Por quê? O mundo hoje está passando, pode colocar em mim aqui, uma situação muito análoga à daqueles ratos. Nós ainda temos quantidade de comida em grande escala, mas como na experiência, elas estão concentradas em poucos pontos do planeta. E o resultado, olha aí na sua tela. A cada 4 segundos, uma pessoa morre no mundo por fome. A cada 4 segundos, mais de 1 bilhão de pessoas, 18% da população mundial, não tem acesso à quantidade mínima de água para o consumo. Entre 100 pessoas, uma estaria morrendo de fome, 15 estariam desnutridas e 21 com excesso de peso, segundo uma pesquisa feita por Fritz Erickson, da Ferris State University. Enquanto isso, no chamado mundo de Deus, novos estudos
observam que, apesar dos progressos das últimas décadas, cerca de 800 milhões de pessoas não têm simplesmente o que comer. No total, seriam necessários 267 bilhões de dólares por ano para acabar com a fome no mundo, por vários anos. Se você quiser acabar com a fome de uma vez só, quiser acabar com os problemas de saneamento, saúde e outros mais, eu precisaria de 1,2 trilhão de dólares por ano para acabar com a fome e com os problemas de desigualdades. Onde eu conseguiria 1,2 trilhão de dólares no mundo? Pode continuar com a tela. Onde nós conseguiríamos tanto dinheiro? Talvez aqui esteja o ralo social humano. Segundo dados da ONU, o tráfico de drogas, não o seu combate, o tráfico de drogas movimenta 300 bilhões por ano. A prostituição é o segundo maior negócio do mundo, com cerca de 108 bilhões por ano. Volta para mim. O tráfico de drogas movimenta 300 bilhões por ano. Você pode falar, tá, mas eu não participo do tráfico de drogas. Você não participa do tráfico de drogas, mas fica enaltecendo aquele jogador que é usuário costumado de drogas e não vê problema em que seu filho consuma os discos ou o youtuber que é usuário de drogas e fica defendendo liberação da maconha. Esse youtuber também está ajudando, está contribuindo com os 300 bilhões de dólares que é gasto só com tráfico de drogas. Não pense no tráfico de drogas só no rei do morro, que está ali, no chefe do narcotráfico. Há tráfico de drogas correndo à torta e à direita, com um monte de pessoas midiáticas que defendem isso na mídia. Filmes, que olham como tudo sendo normal. Está na hora dos irmãos voltarem a ser um pouco mais conservadores. Filmes como, até esqueci o nome, aquele de motoristas que ficam dirigindo para cima e para baixo. Velocidade, Velozes e Furiosos. Isso não é filme para cristão assistir. E não sejamos hipócritas, não é entretenimento, isso mexe com você. Você gostaria de morar num condomínio que aqueles motoristas loucos daquele filme ficam passando na rua em alta velocidade? Não. Então não deixe o seu filho ficar assistindo isso e aprendendo. E os joguinhos de internet que só incentivam isso. Eu conheço pais casados que às vezes a esposa está fazendo a comida lá e ele está jogando esses joguinhos violentos, cheios de coisa. Isso não é entretenimento para cristão? E quando é que a gente vai ter que dar a cara a tapa e falar que nós devemos voltar ao conservadorismo? Não ao tradicionalismo. Tradicionalismo é besteira. Mas um pouco de conservação não faz mal. E a promiscuidade que eu falei. Muitas mães acham lindinho vestir as meninas como a Anitta. E se falar de modéstia cristã, agora você virou moralista, chauvinista, patriarcal. E ninguém fala contra essas coisas, mas está movimentando tudo aquilo ali. Vou mostrar mais dados. Coloca de novo aí. O terceiro lugar é ocupado pelos bancos, que movimentam cerca de 115 bilhões. Embora nem todo mundo mude, algumas entidades acumulam seus cofres até 800 bilhões em ativos. Em 2019, só para vocês terem uma noção, 2.153 bilionários tinham o equivalente a 60% do PIB mundial. Em quarto lugar, você tem jogos de azar. Somente a Espanha gasta 35 bilhões por ano. E tem a indústria do cinema que alimenta tudo isso. E tem a indústria do entretenimento que alimenta tudo isso. E alguém pode falar, tá, e as religiões também? Bom, eu não posso falar de todas as religiões, mas eu posso dizer que na Igreja Adventista às vezes tem problema financeiro. Eu já vi vários. Mas quando o pastor é descoberto, ele é demitido sumariamente. Nunca mais é reingressado ao ministério. Se houve alguma exceção à regra, pode ter sido, tem havido. Não estou negando. Pode ter sido o caso de algum pastor adventista que passou a mão e por padreamento tem ficado? Pode ter sido. Mas não é a regra. Não é a regra. Eu já vi alguns passando a mão até ser descoberto. Tanto é que a igreja tem o auditor. Não estou dizendo que a igreja adventista é a fina flor dos flores feno. Não. Eu convivo nela, eu sei que há problemas. Quer um exemplo de problema na igreja? Está falando para você aqui agora. Há um problema da igreja falando para você aqui agora. Convive comigo, você vai ver que eu tenho muitos problemas. Mas eu sei que a igreja não brinca.
E o dízimo não fica na igreja local. O dízimo é distribuído. E lá tem a percentual, e vocês podem pegar na internet, peguei na internet, como é que o dízimo é distribuído, quanto que vai para cada canto. Essa igreja aqui não fica um centavo do dízimo nessa igreja. Ela partilha com todos os outros. Por isso que qualquer pastor adventista pode ter o mesmo salário, quer ele seja pastor de uma igreja grande como essa, cheia de empresários, ou seja pastor de uma igreja desse tamanhozinho. O que diferencia, é lógico, são os auxílios, porque você não quer comparar o aluguel de alguém que mora em Brasília com o aluguel de alguém que mora em Jequié. Vocês entenderam? Eu não ganho pontos a mais, o pastor Douglas tem doutorado. Compara o preço do salário de um diretor, de um pró-reitor, compara o salário de um pró-reitor de uma universidade pública aí com o salário dele. Eu ganho mesmo tanto que ele. Ele não é meu chefe diretamente, mas indiretamente é, porque no guarda-chuva eu sou professor, ele é diretor, mas o meu salário é o mesmo do meu chefe, que tem o mesmo cargo que ele. O meu salário é o mesmo do reitor dessa escola. O meu salário é o mesmo do pastor Toninho, que é o diretor da Novo Tempo, que se fosse um executivo, estaria ganhando aí pelo menos uns 35. Uma vez eu perguntei para uma empresária, se ele fosse... Quanto, 35 mil é o que ele ganharia para começar, e ele não aceitaria. E pode ter certeza, o salário de um pastor está bem longe disso. Então, há problemas financeiros na igreja adventista? Há. Até serem descobertos, que a hora que é descoberto, o camarada... Entenderam? E eu sou dizimista, eu posso falar porque eu devolvo meu dízimo. Devolvo meu dízimo e mais ainda, eu tenho a felicidade de dizer que alguns soldos que eu tenho, vai tudo para o NASP, não fica nada no meu bolso. Porque eu assino todos os anos uma declaração de interesse e conflito, e quando, por exemplo, eu dou consultoria para um canal de TV, para um documentário, para uma coisa, o que pago não vem para o meu bolso, eu já assinei e é de bom grado, e falo perante todo mundo para ouvir. Eu recebo alguma coisa que vem de outras fontes e não vem para o meu bolso. Vai tudo para o NASP. O NASP vai fazer uma poupança, exemplo, a gente construiu um museu de arqueologia. Eu vivo exclusivamente do salário de professor. Tá bem? E mesmo que houver problemas, eu não sei nadar, mas eu aprendi uma coisa. Se alguém estiver afogando, não pule. Seriam dois mortos ao invés de um. Se o outro rouba e você, por causa disso, também não devolve o que pertence a Deus, são dois ladrões que Deus vai cobrar. O que não usou bem os dízimos e você que não devolveu. Agora, a sociedade está entrando ralo abaixo. E se a gente economizasse um pouco em pornografia, jogos de azar e outras coisas mais, e desperdício de comida, nós teríamos dinheiro para saciar a fome no mundo. Porque só de desperdício de comida, são 750 bilhões de dólares todo ano. É por isso que temos aqueles contrastes. E não venho falar que eu estou com gordofobia. Que agora tudo você tem que tomar cuidado. Estou apenas mostrando o contraste de uns passando fome e outros. Agora consideremos mais alguns textos para eu terminar. Ellen White de novo. O tempo de graça não durará muito mais. Deus está retirando da terra sua mão refreadora. Por longo tempo ele tem falado a homens e mulheres mediante a atuação de seu espírito, mas eles não têm atendido ao seu apelo. Agora está falando ao seu povo por meio de seus juízos. Será que o Covid já não é uma demonstração dos juízos de Deus? Por que a gente tem medo de falar isso? Por que eu acredito que o fogo que caiu em Sodoma e Gomorra é fogo de Deus? Por que eu acredito que as pragas que caíram no Egito é fogo de praga de Deus? Por que o Covid? Não fale, por quê? Rodrigo, mas você está me ofendendo, porque o meu pai morreu de Covid. Não estou. Sabe por quê? Eu dei um exemplo ontem aqui. Babilônia não veio por acidente de história. Foi Deus que mandou a Babilônia como um juízo sobre Israel. E Daniel, sendo fiel a Deus com seus companheiros, foi para onde como escravo? Na Babilônia. Então, até que o fechamento da porta da graça aconteça, pessoas fiéis a Deus acabam sendo atingidos pelo juízo de Deus. A única diferença é o seguinte: se Deus permite que um filho e uma filha dele fiel sofra as consequências do seu juízo antes do fechamento da porta da graça, é para que aquilo sirva de testemunho para outros, da mesma maneira que ele permite o martírio de pessoas que morrem por sua fé. Então, se o seu pai, se a sua mãe é uma pessoa fiel a Deus, e Deus não impediu que ele morresse de Covid, leia da seguinte maneira: Deus não impediu que o seu pai morresse de Covid, como também não impediu que o apóstolo Paulo morresse degolado, mesmo sendo tão fiel a Deus.
Deus não permitiu, Deus permitiu que o seu pai morresse por causa desse vírus que veio da China, como permitiu que Daniel fosse para a Babilônia. Mas o fato de Daniel sofrer o revés da Babilônia não significa que a Babilônia não era um juízo de Deus sobre o seu povo. Entendeu minha comparação? Ficou esclarecido? Será que o Covid não é mais um dos juízos que Deus está permitindo para nos acordar? Vamos continuar aqui. Olha as pragas do fim. Depois você vai ler em sua casa Apocalipse 16, vai falar das pragas. Mas o que me chama atenção são duas coisas. Em primeiro lugar, Apocalipse 11, verso 18, fala que é chegado o tempo para destruíres os que destroem a terra. Há 2000 anos Deus falou que o ser humano ia chegar a uma situação de poder destruir a terra. E quando ele vai falar das pragas, Deus coloca as pragas numa linguagem muito interessante. Ele fala que os rios se tornarão como sangue de morto. Como é sangue de morto? É vermelho? Sangue de morto é escuro, é fétido, é quase coagulado. Como estão os rios? Como é que está o Tietê? Como é que está o Pinheiros? Deus falou que o sol ia esquentar sobre o povo a camada de ozônio agora, efeito estufa. Deus falou que iam vir pestes perniciosas. Olha aí o tanto de doença. Mas olha o que Ellen White escreveu. As pragas podem ser o megafone de Deus, lembrando de C.S. Lewis. Ela diz, as pragas de Deus já estão caindo sobre a terra, arrebatando os edifícios suntuosos como um sopro do fogo de Deus. Esses juízos não farão que os cristãos professos caiam em si? Deus permite que sobrevenham para que o mundo se acautele e os pecadores temam e tremam diante dele. Um pouquinho das taças da ira de Deus já tem permissão para cair na terra, e o mar é afetado e os elementos da atmosfera. As causas dessas condições incomuns estão sendo investigadas, mas inutilmente. Deus não tem impedido que os poderes das trevas levem avante sua nefanda obra de poluir o ar, uma das fontes da vida e nutrição, com um miasma fatal. Não somente é afetada a vida vegetal, mas o homem sofre de epidemias. Estas coisas são o resultado de gotas das taças da ira de Deus que estão, presente no indicativo ativo, sendo borrifadas sobre a terra e constituem apenas débeis representações do que ocorrerá no futuro. Interessante que Ellen White escreveu isso em 1891, mas o primeiro livro para falar sobre poluição no mundo só foi publicado na década de 1930 por Rachel Carson, chamado Silent Spring, Primavera Silenciosa. Somente em 1930 foi publicado o primeiro livro do mundo falando de poluição. E Rachel Carson foi ridicularizada pelos cientistas da época. Só que 70 anos antes de Rachel Carson, Ellen White já usava pela primeira vez a palavra poluição na natureza. Deixe-me esclarecer uma coisa aqui sobre as pragas. Preste atenção. As pragas de Apocalipse 16 possuem uma assinatura que só Deus pode dar. Mas elas não retiram a coautoria do diabo e do homem, porque as pragas saem do santuário. Apocalipse 16 está dividido em duas partes. A primeira, segunda, terceira e quarta praga são sofrimentos durante o tempo de angústia. A quinta, a sexta e a sétima envolvem os livramentos do povo de Deus. Também gostaria de esclarecer que essas pragas, pelo menos as primeiras delas, são literais ou pelo menos são da mesma natureza histórica das pragas do Egito. E essas pragas cairão sem mistura de misericórdia depois que a porta da graça se fechar. Mas antes que a porta da graça se feche, Deus já está permitindo que algumas gotas dessas pragas caiam ainda mescladas de misericórdia, para ver se eu e você nos acordamos. E todo mundo pergunta, até quando vamos usar máscara? E eu pergunto, até quando vamos ser teimosos no pecado para ficar nesse mundo? E como Satanás prepara o terreno? De muitas maneiras, alienação, cria alienação, glutonaria, intemperança, que as pessoas não conseguem raciocinar direito, síndromes psíquicas, excesso de informação e pouco conhecimento, síndrome do pensamento acelerado, que falou Augusto Cury, causas, distúrbio psíquico, excesso de informações, paranoia do consumo da estética, consumismo excessivo, incentivo ao consumismo.
Não comemos para nos alimentar, não nos vestimos para nos cobrir. Temos mais do que precisamos e ainda assim estamos famintos, sedentos, ignorantes. Geração rebelde sem causa. Cria uma geração que torna os pais, líderes e mais velhos reféns dos caprichos de uma juventude que não está mais acostumada com frustrações. O medo de ofender não deve ofuscar o dever de falar a verdade. Cria um Jesus apaixonado. Músicas gospel que estão transformando Jesus num adolescente apaixonado. Jesus vive fazendo declarações de amor e implorando a nossa aceitação. Ele não demanda nada, pelo contrário, ele promete tudo se aceitarmos o seu pedido de namoro. Jesus agora é um bobo apaixonado, não mais um Deus querendo nos salvar. Visões unilaterais de Cristo. Não basta dizer coisas bonitinhas sobre Jesus, precisamos acentuar quem ele era, o que ele ensinou. Usam termos, tons agressivos apenas com a tradição da igreja, mas macio com o secularismo, que também é um erro. Vivemos numa troca da ética pela estética. Jesus curou pessoas e perdoou pecados, mas ele também pegou o chicote e mostrou a sua ira no templo. Ficar mostrando só o Jesus bonzinho sem o Jesus do chicote não adianta. Sabe, uma igreja às vezes que torna pessoas muito apáticas, legalistas ou apenas emocionalistas. Crise externa, crise interna. Para a sabedoria humana, tudo isto agora parece impossível, mas ao ser retirado dos homens o Espírito de Deus, o qual tem o poder de reprimi-los, e ao ficarem eles sob o governo de Satanás, que odeia os preceitos divinos, onde acontecer coisas estranhas. Quando o tremor e o amor de Deus são removidos, o coração pode se tornar muito cruel. E eu termino apenas colocando para vocês um pensamento aqui de Sigmund Freud, o pai da psicanálise. Freud dizia o seguinte, que o ser humano só é diferente por causa das convenções sociais. Freud dizia, derrube as necessidades de sobrevivência e sexo e afeto, nem sempre afeto é sexo, e o ser humano se tornará completamente um animal, porque a única coisa que nós temos de nosso é o Eros e o Thanatos, necessidade de afeto e sobrevivência. Trocando em miúdos, o que, que Freud quis dizer? Quando você vê uma pessoa toda elegante comendo como um lord inglês, é porque tem comida suficiente para todos. Por isso que ele come bem, mas o outro esfomeado come de qualquer jeito. Mas o Freud dizia que se você tiver apenas um prato de comida para os dois e eles estão famintos, tanto o lord inglês como o sem teto vão comer desesperadamente como cachorro. Freud dizia, você só não ataca o outro para pegar o prato de comida dele porque tem comida para os dois. Mas se não tiver comida para os dois, quem tiver maior força, leva. Então, segundo Freud, quando nós estivermos em situação de caos, todos nos tornaremos animais irracionais. Porém, um ex-discípulo de Freud, chamado Viktor Frankl, que foi prisioneiro de Dachau e de Auschwitz, por ser judeu, quando ele sobreviveu ao campo de concentração nazista, Viktor Frankl fundou a terceira escola de psicanálise de Viena. E ele discordou de Freud. Ele disse, o que Freud teorizou sentado nas poltronas de veludo vitorianas, eu vi na prática, porque no campo de concentração, tiraram de nós o respeito, tiraram de nós a comida, a proteção, tiraram tudo. E quando tiraram toda a dignidade humana que estavam em nós, alguns companheiros judeus cumpriram exatamente o que a teoria de Freud sinalizou, se tornaram animais. Porque eu vi judeus se prostituindo porque estavam excitados uns com os outros. Eu vi um judeu se prostituindo para ganhar um pouco mais de sopa no café da manhã. Eu vi um judeu matando o outro para roubar as botas dele. Realmente se tornaram animais. Por outro lado, eu vi heroísmo de onde não se esperava. Eu vi alguns se tornando mártires. Eu vi judeu trocando de lugar com judeu para ser fuzilado no lugar de alguém que era mais velho. Eu vi alguém que estava com fome dar o seu prato de comida para o outro porque ele estava mais debilitado.
Eu vi alguns tirando energia, força e solidariedade de onde menos se esperava. Então, o que eu concluo, discordando de Freud, dizia Viktor Frankl, é que, diferente do que ele teorizou, na hora da crise é que as máscaras caem. Aí que o verdadeiro caráter vem à tona. Na hora da crise, alguns se transformam em porcos, mas outros se transformam em santos. Quando o fechamento da porta da graça ocorrer, ou até um pouco antes, porque eu acho que o Espírito Santo não vai sair da terra assim de maneira estanque, ele vai começar a sair aos poucos. Que o mundo estiver completamente enlouquecido, louco, varrido. Eles não vão estar tão unidos assim, porque o Apocalipse fala que os 10 chifres vão se unir com a mulher, mas vão odiar a mulher. Então o Irã vai continuar odiando os Estados Unidos, a China vai continuar odiando a França e assim por diante. Os de esquerda vão continuar odiando os de direita, os ateus vão continuar sendo ateus. Mas assim como todos obrigatoriamente se uniram em torno do Covid, eles vão se unir em torno do Anticristo, nem que seja provisoriamente. E quando, como diz o catecismo, como disse Billy Graham, como disse o Didache, como disse Ellen White, quando o diabo fizer parecer que Cristo veio, meu Pai, que Deus nos proteja da loucura coletiva desse mundo, porque muitos se transformarão em porcos, mas outros se tornarão santos. Qual dos dois papéis você desempenhará? Fique ao lado de Jesus. Eu quero convidar